Salve, salve, pessoal! Boa noite, quarta-feira. Que notícia maravilhosa, hein? Bom demais! Se quem não me conhece, meu nome é Felipe Leal, sou aqui um dos professores de Direito Penal e coordenador também de preparatórios aqui do Gran Curso Online, na parte principalmente de Delta, mas vim aqui fazer uma visita a você que tem a pretensão de ser aprovado num concurso sonhado aí na área administrativa e porque também um cargo de escrivão da Polícia Civil do Pará. Bom demais! Quem está comigo aí? Edvan Oliveira Barbosa, Natasha João Paulo. Quem é que é do Pará, gente? Hã? Boa noite, Piauí. Quem é do Pará? Do Parazão aí. Mas quando? Mas quando? É assim que fala o jogador. Mas quando? Gente, eu tenho assim, e eu confesso, olhando aqui no olho de vocês, eu tenho uma gratidão pelo estado do Pará, né? Porque foi lá que eu iniciei minha carreira como delegado da Polícia Federal, e ixi, já faz um tempinho aqui, se eu falar, eu acabo falando minha idade, né, gente? Mas já faz um tempo lá, morei ali perto de Yamada, ali na Gentil Bittencourt, nossa senhora, ia lá ver o peso, né? Tomava um choppzinho ali na Estação das Docas, um sorvete ali de açaí com tapioca ali da Caiu. Olha, eu fazendo um merchandise aí do pessoal. Mas credo, maninha. Hein? Ah, nem te falo. Daqui, ó. Paraupebas. Olha aqui, gente. Conheço Paragominas também. Santarém. Aí, ó. Todo mundo fala aí. É o Santuarém, né? Santarém. Já fui também pra Festa dos Botos, né? Que é a Sairé. Já fui também. Eu e meu pai. Já pensou? Olha que legal. Chamei meu pai. Pai, vamos conhecer essa festa do Sairé. Ficamos lá, tá torcido. Comemos ali um tambaqui ali no rio, né? Acho que é o rio Tapajós ali. Me corrija aí. Tá, cara, não tem... O estado do Pará é sensacional, gente. Sensacional. Olha, conheço Belém, Marabá, Paragominas, São Félix do Xingu, Óbidos, que é um pouquinho mais pra lá. Redens, conheço tudo, gente. Então, ó, mais bom, menino. Terra Santa, Barcarena. Alguém já vai ter tudo aí? Capanema, Castanhal, ali pertinho de Belém. Bom demais. Égua, menina. Mas quando? Olha aqui, ó. Gente, é bom demais ter vocês aqui. Já pensou? Que oportunidade bacana. Que oportunidade bacana. E essa oportunidade, gente, ela vem próxima a uma grande live aí que a gente tem aqui, que eu vou anunciar. Aliás, vou dar um spoiler. Posso? Diretor, meu irmão, posso dar esse spoiler? Deixa eu ver aqui, né? Ó, ele disse que eu posso. Então tá aí na tela. Olha aqui esse spoiler. Gente, quem for do Gran, simbora. Tamo junto. Quem não for, ó o convite aqui. A gente vai ter uma assinatura ilimitada. Vitalícia? Como assim, gente? Vitalícia? Com bônus secreto? Nossa! Mas, égua, moleque, 14 de agosto, às 9h49, tive um lembrete aí, a gente vai ter essa grande live. Então, se você não for assinante do Gran, eu até falo pra você, gente, tá tão pertinho, né? Quem sabe você espera, né? E quem não for, vem conosco, tá bom? Que a gente vai trabalhar isso aí bacana, tá bom? Vou oferecer pra vocês, pra todos os aprovados. Ali, várias dicas. Em troca, gente, pô, aquele bumbumzinho ali de chocolate com cupuaçu, caraca, é bom demais. Gente, vamos lá. Aqui, ó. Concurso aqui, PC Pará, tava o quê? TCE recomenda certame. Essa era a notícia em dias mais próximos, né? Era a notícia que tínhamos em mente, né? Aquele ruído dos tambores aqui. Nossa, será que ainda sai esse ano? Será que a gente vai ter uma notícia boa? Porque em 2021, ou seja, 2 anos atrás, já tínhamos uma previsão desse certame. O que é que temos de novo, então, aqui, né? O que é que temos de novo aí? Salve, Marabá! Pô, já, Tocantins também, juntinho ali, bom demais, né? Floresta da Araguaia, Altamira, legal demais. E o que é que a gente tem? O governo do estado anunciou, olha que massa, novo concurso público para a Polícia Civil do Pará. Quantas vagas? 237 vagas. 100 para escriba, né? E 137 para servidores administrativos distribuídos em Belém e distribuído no interior, tá? Óbvio, né, gente? Muita gente aí do Parazão aí, mas quem não for do Pará, meu amigo, seja muito bem-vinda, né? A terra paraense aqui, que eu, como falei, tem até uma cultura, né? Uma, digamos, uma culinária que é maravilhosa.
Pessoal é gente boa demais, né? Pessoal é gente boa demais, é aquele que te conhece de manhã cedo e fala, oh, vamos comer aqui comer um tabaquizinho aqui, tomar um tacacá, aquele tacacá ali da Nazaré, não é assim? Você nem se existe ainda, gente. Ainda existe? Tacacá ali de Nazaré? Assim? Acho que existe, né? Espero eu, né? Vamos assistir um repá. Olha aí, que massa, gente. Nossa, eu gosto mais de Belém. E gosto do Pará como todo. Então o governo anunciou 237 vagas. E eis-me aqui falar sobre cada uma dessas vagas, as oportunidades, fazer o espelho do concurso anterior e a prospectiva, né? A prospecção e as perspectivas, assim tá melhor, do concurso que se avizinha, que é esse concurso com 237 vagas. E aí? Bem, a gente está aqui num edital a definir. A banca é o próximo passo, então, para os que não sabem, nós temos uma autorização, depois uma contratação da banca e edital. Essa é a ideia. E aqui o edital, 100 para escrivão e 137 para servidores administrativos. Para servidores administrativos. Então, como que foi na Polícia Civil do Pará no edital anterior, né? E assim, por que a gente faz esse resgate? Ora, a gente faz esse resgate exatamente porque há uma tendência, obviamente que isso é uma regra, mas correndo o risco calculado, há pontuais exceções, mas há uma regra, por que não dizer, que os concursos acabam numa trilha, né? Uma trilha, acabam ali avançando com a mesma banca. E um desenho, se não igual, um desenho muito próximo do concurso anterior. Então, para você que tem que estudar agora, para você que vai começar amanhã, meu amigo, você vai com tudo amanhã, né? Já começa a fazer um planejamento. Se você tiver no site lá do Gran, você vai ali em Gran Questões. É em Gran Questões? Deixa eu lembrar aqui. Acho que é em Gran Questões. Né? Aí você enfim, tem outro, você vai em Gran Questões e coloca temas frequentes. É isso aí. Gran Questões e coloca temas frequentes para você ter um radar legal da última prova. O que é que caiu mais? O que é que caiu menos também? E você consegue fazer, olha aí que legal, você consegue fazer a sua rota de estudo, gente. Cara, tem gente que começa a estudar. Ah, vou estudar amanhã. Abre já o livro. Mas calma, maninho, calma, maninho. Faz o seguinte, tira amanhã, quinta-feira, dia 3 de agosto, que mês maravilhoso. Então, tira amanhã para se planejar, né? E faz um planejamento que você possa cumprir, né? E escalhe o planejamento, porque nada melhor do que você começar a tomar gosto. Cara, consegui bater a meta de hoje, consegui bater a meta amanhã, e aí você acredita cada vez mais ali no seu potencial de vencer. Porque sabemos nós, que você que está nos assistindo, né, muitos de vocês têm ali sua vida profissional, têm sua vida pessoal, têm filhos, às vezes têm trabalho, ou enfim, cada um tem sua história. Inclusive é essa história, espero eu, que você vai contar na sua aprovação, já pensou? Aqui pro Gran Cursos. Não é legal, gente? Aqueles vídeos ali são bem emocionantes. Tá, e a remuneração? Bora ver quando é que entra, né? Qual é o cascalho que entra aí na remuneração, né? Então, por hora, Marcelo Wallace, né? Marcelo Wallace, por hora a gente tá falando aqui de escrivão e administrativo. Ah, vai, ó. Eu vou dar um conselho, tal, tá, que, obviamente, você aceita ou não, mas é o que eu penso o seguinte. Talvez você que tem ali, ah, eu quero ser investigador. Cara, faz escrivão. Já abraça a oportunidade. Porque quando você já tem um concurso próximo, uma meta, você então se amolda a ela, né? E se aparecer um outro, você já tá ali, ó. Ah, eu vou esperar o outro. Esperou, perdeu o tempo. E aí você não tá ali firme, né? Naquela ideia de inclinado para frente para estudar. Então, vamos embora, tá bom? Então, isso. Carlos Miller aí também. Aproveitando aqui e ajudando. Ah, que legal. Bom demais. Delegado, a gente teve um concurso recente. Deixa eu ver aqui. Catilane, né? A gente teve um concurso recente. Mas, ó, aproveitando, delegado que vai faltar. PC Pernambuco, vai ter PC Santa Catarina, PC São Paulo, PC DF, nossa senhora. Mas vamos voltar aqui. A remuneração, então, bora ver aqui, gente, ó. Bora ver o que importa aqui. Vamos embora. Olha aqui, ó. Como que temos aqui a remuneração na área administrativa, né? Então, cargo administrativo. Nós temos, então, um líquido ali de R$4.293, né? Porque tem ali os descontos.
um assistente social, um bruto. Vamos falar do bruto, gente. É bom falar do bruto, né? A gente brinca, quando vocês entrarem na polícia, a gente brinca assim: policial gosta de tabela, né? Policial gosta de tabela, gosta de olhar a tabela. Nossa senhora! E aí não olha na tabela, a gente não olha pro líquido, a gente olha pro bruto, né? E é bom receber esses compartilhados no WhatsApp mesmo, perspectivas de tabela na sexta-feira, gente. Que aí o cara gasta por conta, na segunda volta à realidade. Mas vamos lá. Aqui a tabela aqui, então, para cargo de administrador, para o cargo de assistente social, para o cargo de técnico em gestão pública e para o cargo de médico e para o cargo de médico. Legal? E aí, senhores, o que é que caiu na área administrativa? Ei, estou por aqui. O que é que caiu na área administrativa? Nós temos aqui português, noções de informática, gente, noções de informática, cada vez mais importante, né? Português e informática, praticamente ali um escopo e uma alfabetização qualificada, né? Porque quem não tem noção de informática hoje está perdendo tempo em 2023. Noções de administração pública, né? Teve um errinho aqui, e conhecimentos específicos, né? E conhecimentos específicos. Então, esse aqui, né, digamos, é o escopo geral, né? A linha aqui, aqui uma linha que você tem que ter. Quais são as disciplinas? Aliás, o que é que você vai fazer? Você vai pegar um material. Diretor, o material está no link. Se não tiver, mano, vamos colocar por gentileza no link aí para o pessoal baixar, tá bom? Floresta da Araguaia, que bom, bom demais, bom demais. E aí, a gente está aqui. O que que você vai fazer? Você vai entrar na plataforma, vai entrar ali no teu guia de estudo, né? Vai fazer ali um ciclo específico. E aí, no lugar de você colocar ciclo automático, você vai colocar ciclo manual. E aí você coloca o maisinho nas disciplinas que estão aí: português, informática, noções de administração pública e alguns conhecimentos específicos. E aí você vai colocar, olha que bacana, o grau de conhecimento teu, você é, ó, não vale mentir, hein? Não, cê, não, não, não tem por que mentir. Então você coloca lá, se é pouco, se é nenhum, se é muito, e a quantidade de horas que você pretende ter. Obviamente você vai fazer ali uma previsão ali de 4 meses, uma previsão segura de 4 meses, né? E uma previsão um pouco mais otimista de 5 meses. Você fala: professor, como assim otimista 5 meses? É, mais um mês para estudar, tem que pensar desse jeito, gente. E aí você vai dividir ali em 4 meses, segundo a sua vida, segundo os seus compromissos diários, semanais, você vai dividir a quantidade de horas e já sai um plano de estudo. Legal? Então, e aí, quais são as etapas da prova? Na carreira administrativa, né? Que provavelmente vai acontecer também no próximo concurso. Quais são as etapas da prova? Bem, as etapas da prova, nós temos essas aqui, ó. Gente, prova objetiva. Acabou-se. E para nível superior, avaliação de títulos. Prova objetiva. Sabe quando aquela prova é feita para você? Sabe quando aquela prova ali, ela desenha para você? Aquela prova cai como luva? Hã? Por que não, gente? Por que não? Já saí com isso aqui. Local de prova. Nós tivemos dois locais de prova. Dois locais de prova. No último concurso tivemos Belém, prova, como capital, e tivemos Altamira. Tivemos Altamira, tá? Então, a gente, é o que se pretende, viu, Álvaro? A gente pensa aqui também. A gente tem a ideia aqui de que o investigador vem já já, tá? E aí, ó, o pessoal tá aqui. Legal demais, gente. Muito bom. Nós temos aqui 80 ao vivo e futuros aprovados que vão aí curtir a nossa live. Ai, gostei. A Pâmela ajudando aí. Cadê os likes, galera, né? A gente vai falar. Quem colocar o like aí é sinal de aprovação. Por quê? Porque é interessante a gente estar tá aqui engajado nesse momento aqui dessa prova. Então, os locais de prova, o edital foi em 2006, nossa senhora. Olha para você ver, gente. O cavalo passou selado em 2006 e está passando selado em 2023. Você não vai perder não, né, gente? Você não pode perder não, né? 2006 e 2023. Então, é agora. Ah, professor, mas nós... Beleza, eu tenho uma vontade em administrativo. Legal. Ah, eu tenho uma vontade, por exemplo, para delegar. Cara, faz para escrivão também. Faz para escrivão. Já fica ali, ó. Por que não, né? Ainda que você tenha outras metas, você pode ali passar para escrivão, quem sabe também se garantir financeiramente, ter sua autonomia, curtir muito o trabalho, que o trabalho de escrivão é importantíssimo. Aliás,
Eu sempre falo que a polícia ali é uma engenharia, né, gente? Tudo roda, tudo é ligado, concatenado, né? Nós precisamos dos escrivães, dos agentes, dos papiloscopistas, dos peritos, dos delegados, ali, ó, tudo junto, tudo numa mesma equipe. E aí agora vamos falar um pouquinho do edital de escrivão. O edital de escrivão é um edital que ele já é muito mais próximo, né? Enquanto o edital de ADM nós tivemos aqui para 2006, o edital, e é por isso que eu acho, se duvidar, vai ter um cadastro de reserva enorme, tá? Eu acho que vai ter um cadastro de reserva enorme. Então, nós temos aqui um concurso que foi mais próximo, que é um concurso de escrivão, que foi em 2021. E aí, vamos falar um pouquinho desse concurso de escrivão? Aqui, ó. As inscrições, né? Elas foram lá em 2020, né? Começaram ali 2020 e a prova foi em 2021. Olha que interessante. Mesma banca. Instituto AOCP. Você tá vendo a liga? Anos depois, o Pará contratou a mesma banca. A mesma banca. Isso aí, Anderson. Isso aí. E aí, nós tivemos 200, na verdade aqui, 252 vagas, é isso? É, porque juntou a vaga ali, 237, mais alguma cadastro de reserva, deve ter sido isso, 252, pelo menos uma média aqui que tivemos de vagas para escrever. E como é que está a remuneração de investigador? A remuneração, obviamente, a remuneração inicial, né? O pontapé ali, né? Sem falar que, óbvio, nós temos toda uma estrutura de plantão, né? Algumas polícias judiciárias têm também de sobreaviso, por exemplo, a polícia onde eu trabalho, nós temos um sobreaviso remunerado, algumas têm um plantão específico que também é mais bem remunerado. Então, assim, de pontapé inicial, nós temos aqui investigador, escrivão e papiloscopista, né? E aí há um início de carreira ali com R$ 7.000, né? Vamos arredondar, R$ 7.000 ali, como remuneração inicial. Ó, a Natânia fez em 2021 para investigador. E aí, Natânia, depois você conta aí como é que foi, né? Ah, não vou contar. Sim, fica só entre você também. Mas, ó, se deu errado lá, eis o momento de dar certo. Gente, vocês têm a impressão assim de agosto, aquela ideia de que, pô, subiu uma montanhazinha, estamos descendo um pouquinho pro ano e o ano voa, gente. Gente, o ano voa. Eu não sei você, deixa eu conversar um pouquinho aqui contigo, porque eu tenho uma leveza que me é própria, mas a gente fala sério como deve ser dito de uma maneira bem ali incisiva. Vê só. Agosto, segundo semestre, o ano vai voar, gente. Vai voar. Se você não tiver nenhuma meta, poxa, nenhum concurso em mente, nenhum desafio, cara, a vida fica um pouco sem graça, né? Então, na inquietude que nos é própria, ou seja, naquela agonia de querer sempre o melhor, e cada um de vocês tem uma necessidade, tem uma vontade também, tem um desejo enorme de passar por alguma razão. Certa vez eu estava escutando aqui que, cara, eu fui para o aulão de delegado de véspera em Maceió. Tanta história legal, tanta história boa. Uma das histórias foi, o cara sentou assim comigo e falou: professor, tem um filho especial. E esse filho especial, eu vou dar o melhor para ele. Eu acordo todo dia às 4 da manhã, professor. E te vejo no YouTube, né? Ou vou lá no Instagram, @prof.felipeleal. E aí eu tô sempre lá contigo. Cara, é sensacional. Então você que tem histórias próximas à sua própria história, tenha em mente um desafio, e esse desafio é agora, né? É agora. Foi a primeira vez que fiz. E o importante é não parar. É legal, Anderson. Obrigado, cara. Eu acho muito legal esse sentimento de corpo entre os concurseiros também, beleza? Ah, e aí, a gente teve, e eu acho que é esse que vai ser, é essa tendência que teremos ali a confirmar. É que não vai ser só em Belém, em Altamira, como foi lá em 2006. Uma questão até de estrutura. Gente, o Parazão é do tamanho de um coração enorme, né? Um estado com dimensões ali gigantescas. Então, penso eu que, à semelhança do concurso anterior, teremos como locais de prova Belém, Altamira, Itaituba, Marabá, Redenção e Santarém, né?
Olha aqui. Belém, Altamira, Marabá, Redenção, Santarém, Itaituba, né? Pronto. Então, eu acho que dá, então, o futuro aprovado. Espero eu que seja a OCP, tá bom? Eu acho que nós temos, então, uma possibilidade. Essas, nós, eu não digo principais cidades, porque aí eu vou bater em gente de outras cidades, né? Vamos colocar aqui, cidades centrais. Porque o Palazão, toda cidade é boa, né, gente? Então vamos colocar cidades aqui. Olha o Carlos Miller, bora dar luz aqui, que o Carlos Miller aqui está com uma informação bem interessante. Ó. A remuneração atual é 9.300, sem localização e pós. Com ambos, quase 10 mil. O governo anunciou aumento a ser pago em agosto, ficará em torno de. Olha para aí, senhores, que bacana. Então, o Carlos. Obrigado, meu irmãozinho. Carlos Miller está vindo aqui com uma informação super interessante, tá? Super interessante. E aí, eu vou acrescentar o seguinte, pessoal, a gente tem pós-graduação. Então, a pós-graduação do GRAM, você consegue tornar-se um pós-graduado em 6 meses. Aí você fala, ah, pessoal, mas vai atrapalhar, não vai confundir, não. A gente tem ali uma unidade curricular que consegue dialogar com o edital dos concursos de carreiras policiais. Então, depois dá uma olhadinha, bota no Google lá, GRAM Cursos Pós, que ele já vai te dar um link e você pode navegar. E como que foi ali o concurso do escrivão? O concurso de administrativo, a gente teve ali uma prova objetiva. O concurso de escrivão, como policial, ele já tem toda aquela trilha a percorrer. Então, tivemos uma prova objetiva, nós temos ali uma prova discursiva, um TAF, um médico, um psicológico, investigação criminal e social e, enfim, o curso de professor. Ó, por nada, professor, conhecer com o senhor no aeroporto indo para Maceió no concurso do Dell, foi no meu avião. Pô, legal, caso, legal demais, cara. Obrigado, cara, obrigado. Eu gosto, adoro aula vivo. Aula não, porque isso não é aula, né? Adoro evento ao vivo que a gente pode conversar, gente, né? E aí a gente tem esse ponto aqui. Boa pergunta. Ó, aqui, ó. Vamos ver se tem idade máxima? Essa é a sua pergunta, né, Fábio? Cara, não me passaram aqui idade máxima. Se tiver idade máxima, alguém me ajuda aí, gente. Se tiver idade máxima, porque o material que eu recebi aqui não teve idade máxima. E confesso eu, gente, eu fiz ontem uma, né? Teve um evento ontem que eu falei, cara, que semana. Que semana agoniada. Estamos na quarta-feira. Hoje foi do mesmo jeito, gente. Mesmo jeito. Então eu cheguei 15 minutos faltando aqui da aula aqui. Pessoal do material, então, trabalhando, né? E aí, gente, se tiver uma idade máxima, confesso, meu Fábio, me perdoe. Não está aqui no material, não é culpa de quem fez o material, é culpa da falta de tempo desta meia dia, do meu dia a dia, né, para poder ter uma revisão, tá bom? Obrigado, Cristiane. Oh, gente, vocês são demais. Cristiane vai já disse assim que não tem. Olha que legal. Glória a Deus. Glória a Deus. Paraupebas. Ei, Paraupebas é bom demais. Gente, uma vez eu tava, vou contar aqui rapidinho para vocês verem como Pará é interessante. Eu estava na Ilha de Breves, né? Assim, fala assim, né? Você tem que aprender, é uma fase do concurso, você tem que aprender a falar igual paraense. Você não estava em Breves, eu estava lá em Breves. E aí, é assim não. E aí, morrendo de fome, 2 da tarde, eu e vários policiais, a gente ostensivo, aí veio um carrinho só de picolé, né? De picolé no meio do mato, cara, atrás de uma serraria no meio do mato. Eu falei, cara, você tem picolé de quê? Eu vou comprar tudo aqui. Aí ele disse, cara, tem picolé de uva, de cajá, caju, maracujá, jaco. Eu botou um monte de sabor, né? Aí eu, cara, me dá um de cajá. Aí veio aquele picolé assim, cor de creme, né? Aí o outro, pô, me dá um de caju. Aí picolé cor de creme. O cara, ah, me dá um de, sei lá, o que foi de uva. Aí picolé também ali com cor de creme, né? Aí, como eu aqui, meu amigo, todo picolé é a mesma cor. Aí, como a gente estava no meio ali atrás da serraria, meu irmão, você acha que tem aqui, exatamente aqui, você acha que tem isso tudo, né? Não tem. Você pensa na sua fruta, você dá a mordida, que é o picolé, né? Mas, ó, com uma grande ressalva, a gente estava num lugar totalmente fora. Porque se tem um lugar que é rico em cultura, cultura ribeirinha é linda, em cultura, em gastronomia, em povo, é o Pará. É bom demais. Bora aqui pros requisitos. Vamos embora aqui, ó. Aqui, ó. Sou paraense, legal. Ó, tem idade mínima de 18 anos, está em dia com as obrigações eleitorais, e no caso do candidato sexo masculino, também com as militares, possui diploma de graduação. E aí, um parênteses, tá?
Graduação ou tecnólogo, tá, gente? Pode ser tecnólogo, 2 anos. Já vale, tá bom? E aqui, carteira nacional de habilitação válida, nesse caso, só foi para investigador. Não foi para escrivão. Ei, Castanhal. Castanhal, bom demais. Pertinho ali. E o que é que caiu para escriba, né? A escrivão caiu aqui, ó. Português, raciocínio lógico. Conhecimento sobre o estado do Pará, que a gente já falou um monte aqui. Estatística. Aí, noções de direito administrativo, constitucional, penal, processo penal e legislação especial, além de arquivologia. Além de arquivologia. Legal, né? Então, isso tudo está no material, gente. Tudo está legal. Português, raciocínio lógico, informática, caiu lá também, aqui. Conhecimento sobre o estado do Pará. E você observa que no edital tem noções, né? Também nem ao céu, nem ao mar. Também não vai ali ser o básico do básico. Mas também você não precisa, digamos, né, mergulhar em todos os pontos com a mesma profundidade. Você vai observar ali seus claros de conhecimento e tentar supri-los. E, no demais, você vai ter ali um estudo coerente, tá? Coerente. O Amazonas é diferenciado. Breves fica 12 horas de barco de Belém, uma terra tão distante. Bom de Patrícia, é bom demais. Na verdade, quando eu fui para Breves, eu fui de lancha da polícia, saindo de Macapá, se duvidar, até mais próximo de onde eu estava. É, porque eu já fui lotado em Belém, já fui lotado em Macapá, ou seja, o Nortão gosto demais. Legal? Ó, teste de aptidão, como é que foi? Flexão de braço com apoio de frente, né? A flexão abdominal e uma prova de corrida de 12 minutos. Prova de corrida de 12 minutos. Então, apoio de frente, abdominais e uma corrida 12 minutos. E aí, ó, 1.600, que são aí 4 voltas para o sexo feminino. 4 voltas para o sexo feminino. E 5 voltas e meia, né? 5 voltas e meia para o sexo masculino, né? Então teve ali um desconto de 200 metros, tá, gente? Porque geralmente são 6 voltas ali. Um desconto de 200 metros para macharal aí, tá? É, pro jogador. E jogador, você vai ter um desconto aí de 200 metros aí no TAF, provavelmente aí se foi exatamente nesse ponto. Então tem o teste de aptidão e tem a corrida também, e assim e todas as demais fases. Halter do chão, já fui, Ângelo, já fui até pro Sairé, né? Que é a festa ali dos botos, não é isso? Bom demais, cara, é tudo lindo, tudo bacana. E como foi dito já no início ali, a gente fica muito feliz em anunciar novas oportunidades para o estado do Pará. Uma vez, para quem não me conhece, porque eu fico mais na área ali, jurídica de delegado, mas também visito de vez em quando vocês aqui, né? @prof.felipeleal. Você pode me seguir também com várias agendas ali do GRAM. E, óbvio, seguir também o GRAM no Instagram. Legal? Gente, tá bom aí? Estão pronto para começar então? Legal? Bom demais. Bom demais. Saúde, cara. Que isso? Exata. Bom, a breve está mais um diferenciado. Tá certo. Gente, fiquem com Deus aí. Bons estudos, hein? E a gente se fala. A gente tá junto. A gente é grande. Até mais.